É, rapaziadinha do Instagram, tô aqui pra falar que aí, ó, o Sete Belo me atingiu aí nas palavras. Agora chegou o MC Brinquedo falando algumas coisas a mais. Mas aí, Brinquedo, você veio daqui, ó, da KL Produtora, só não se esquece disso. Lembra que você falou assim pra mim, ó? Nossa, cachorro, você não é ninguém. Me respeita que eu sou o Brinquedo. Agora eu te falo, me respeita porque eu sou o Pikachu. Eu não tenho Roça Roça 1, Roça Roça 2. A gente tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E é a nove que vai vir. Posso ter matado o casal e quem que eu tô falando é da favela. De quem que eu tô falando é da favela. Aí, Brinquedo, olha lá. Olha lá, se limpa lá. Cai tudo.